Boa galera, uma saudação a todos aí. Olha só, eu tô aqui na feira de exposição aqui da minha cidade, Paripiranga, na Bahia. Todo ano tem. Aqui é o agro. Olha só, tô aqui na parte dos mini cavalos, pônei, né? Mini pônei. Que é uma das atrações aqui dessa feira. São os mini animais aqui. Agora as mini vaquinhas aqui, ó. Olha só, pessoal. E aí, na cidade de vocês também tem?